todo mundo em foco. Valeu! Fala, Ramon! Fala, Chicão! Beleza? Cadê você, Rubinho? Ah, meu amigo Rubinho! Rubinho, hoje não pode trazer o preparo, não. Hoje o preparo não tá aqui, não. Ô, moço! A galera já liga aqui com vocês. Valeu. Tô aqui na filmagem. Vai aparecer aqui, você que tá acostumado a aparecer na televisão, vai aparecer aqui, né? Você deixa de falar um pouco pra você. Oi? Você ontem viu tocando galo? Não, ontem eu só. Fiquei bonzinho. Que pena. Pois é. Deixa eu ver aqui, pessoal. Pega essa luz aqui que tá fim de tarde.